Olá pessoal, hoje estou aqui na Redentora, o bairro mais gastronômico de São José do Rio Preto. Vim visitar o El Toro, o restaurante do Cuque Bonadil, um grande amigo, e conhecer a parrilha uruguaia. Vamos lá ver se é bom mesmo? Meu nome é Cuque Bonadil, sou proprietário do restaurante El Toro. Há 4 anos nós estamos aqui em Rio Preto. Isso é um hobby que a gente sempre teve de cozinhar, fazer alguns cortes de carne diferente. Em 2014, o segmento que a gente atuava em São Paulo deu uma esfriada devido ao mercado tudo. E surgiu essa oportunidade do hobby virar uma profissão. Viemos para Rio Preto, onde tem alguns familiares e onde escolhemos voltar para ficar mais perto deles, e surgiu a oportunidade de a gente montar um restaurante. Então aí resolvemos montar um restaurante com cortes uruguaios, com a parrilha. Quando definimos que o segmento ia ser cortes de carnes especiais, fomos para São Paulo. Voltei para São Paulo, busquei algumas casas que poderiam ser referência e se aprofundamos no segmento. Aí trouxemos um maître de São Paulo que trabalhava numa casa do mesmo segmento conosco e começamos a desenvolver. Demorou em torno de 6 meses até a gente fazer a reforma, tudo. E inauguramos o El Toro. O nome El Toro surgiu de meu filho, nós andamos de carro, procura um nome, que nome vai fazer, não tem nome. Meu filho fala, vamos por El Toro. Rio Preto recebeu a gente de braços abertos. Eu costumo brincar que, graças a Deus, eu não tenho mais nenhum cliente, são todos meus amigos. A gente formou um círculo de amizade muito legal. Muitas pessoas, clientes nossos, ajudaram muito a gente, onde a gente vinha errando. Aí desenvolvemos alguns outros pratos. Hoje nós temos massa, temos 4 opções de massa no cardápio, temos 2 de camarão, 2 peixes, e hoje nós já temos algumas outras opções fora a carne. Então a história do El Toro hoje é essa. Estamos aí, acho que a gente já conseguiu conquistar um espaçozinho em Rio Preto, com muito trabalho, sacrifício, mas valeu a pena. Rio Preto nos recebeu de braços abertos. E hoje nós estamos recebendo aqui o Rodrigo Bueno, um chefe já conceituado aí na cidade, uma pessoa, um crítico gastronômico que tem nos ajudado. E é sempre um prazer receber uma pessoa que possa acrescentar pra gente, que vem aí dar alguns pitacos nos nossos pratos, vai degustar eles, mas espero que dê tudo certo. Apesar que pra chefe sempre tem alguma coisa para melhorar. Obrigado por me receber, é um prazer estar aqui no El Toro com você hoje. Estava comentando que o público hoje é mais feminino, é isso? Não é que é mais feminino, né? Antigamente, não sei se eu posso usar a palavra antigamente, né? Mas no começo o público era masculino, que sempre foi para o negócio de churrasco, carne. E hoje o público feminino está se aderindo mais à carne. Elas estão apreciando mais carne, não tão quanto assim que antigamente as mulheres pediam carne bem passada, carne sem sangue. E hoje já tem um público feminino que gosta da carne mal passada, que gosta da carne com sangue, vermelha ainda por dentro, né? Que nosso churrasqueiro é que gostamos disso, né, Rodrigo? Fora isso, Rodrigo, nós tivemos que se adaptar com algumas coisas à noite, principalmente no período da noite, né? Com massas, peixe, frutos do mar, que é onde o público feminino também, à noite principalmente, gosta de uma comida um pouco mais leve. O que você imagina que causou essa mudança? O que é mercado? É conhecimento? Eu acho que o que mais ajudou nessa mudança, primeiro, é o conhecimento. E segundo, depois que adquiriu o conhecimento, encontrou produto de qualidade. É diferente você ir numa churrascaria, num rodízio, e vir numa casa de especialidade de carnes nobres.
a textura é outra, você sabe disso, é outra carne, é outro padrão, é outro segmento, né? Não é desmerecer, mas que as casas de carne especiais têm outro segmento, têm outro padrão, outro estilo de fazer a carne, outro jeito de fazer a carne. Queira ou não queira, que o nosso estilo de parrilha, nós não usamos carvão, usamos lenha, existe esse saborzinho do defumado, esse sabor da parrilha mesmo, né? Mas, Cuca, me fala do seu cardápio. Você tem dois, trabalha com dois tipos de cardápio, o cardápio do almoço e o cardápio do jantar. Você estava me dizendo que você tem o executivo no almoço, é isso? Nós temos o executivo. Que é esse almoço gourmet. Esse é o almoço gourmet que nós chamamos de almoço gourmet, que fugimos um pouco do nome executivo, porque queira ou não queira, você vai ter a oportunidade de experimentar também, você vai ver que é uma coisa diferente, não se torna um executivo pela qualidade dele. E o executivo é aquilo que nós já conhecemos, você escolhe lá uma entrada, um principal e uma sobremesa. É, hoje nós, você, no executivo nosso você tem um couvert, né, que é patê e manteiga e pães variados, uhum. Onde você escolhe, se não me engano, quatro tipos de salada. Seis opções Seis de carne. Seis opções de carne, onde tem o tibone, o prime rib. Olha, que para um prato executivo são carnes para ser Mas servido. Mas você vê, com tibone, o prime rib, todos os cortes, ambos, onde você escolhe entre quatro acompanhamentos e seis guarnições. Fora isso, você pode escolher um peixe no lugar da carne, San Peter, e o peixe do dia, que geralmente é o salmão ou o abadejo ou a pescada cambucu. Perfeito. Ou duas massas, se não me engano, você tem um coxilhone ao funghi. Coxilhone e o talharine, né? Talharine. Talharine, perfeito. E fora isso, temos dois risotos também, um de filé mignon e um de camarão. O Rodrigo, hoje, por exemplo, o Touro é uma casa especializada em cortes de carne, mas devido ao público que a gente atende, temos já um leque maior, onde temos o peixe, o fruto do mar, os risotos sem carne nenhum e as massas. Bom, e o cardápio, que aliás, olha, vou rasgar um pouco de elogio aqui, hein? Que cardápio bonito, hein? Obrigado. Achei, olha, só a capa dele é muito bonita, muito bem feita. A gente vê o carinho que tem em tudo, né? Não só no cardápio, mas como todo o ambiente. Né? Obrigado. E, Cuca, me fala uma coisa. Eu estou olhando aqui pro cardápio. Como que funciona? Eu chego aqui no El Toro e vou escolher uma carne, é isso? É, hoje o El Toro é um segmento diferente. Por exemplo, você escolhe uma carne, é só a carne. Os acompanhamentos você escolhe à parte. São servidos à parte, são cobrados à parte. É separado do corte de carne. Da onde você trouxe essa forma? Do sistema uruguaio. Hoje, por exemplo, se você for... Vou até citar alguns restaurantes de São Paulo. Se você for no El Tranvia, no El Uruguaio, no Pobre Juan, você pede a carne e pede o acompanhamento. Ah, essa é uma forma, é um serviço uruguaio. É um serviço que a gente, como diz, importou, trouxe. Bom, Cuca, é isso. Fiquei muito curioso. Uhum. E vamos lá, vamos conhecer de fato essa gastronomia do El Toro. Né? Vamos lá. Gastronomia uruguaia, não é uruguaia, isso? Uruguaia, misturada com o Rio Pretense. É, muito bom. Vamos conhecer essa cozinha, então. Vamos lá. Fechado? Chegou a hora, né? A melhor hora do programa, né? Verdade. Olha só, tô com duas carnes aqui. Esse é o famoso ancho, bife, né? Bife de ancho. Bife de ancho. É tirado da parte dianteira do contrafilé, da primeira quinta vértebra, né? Perfeito. Está entre o pescoço e o contrafilé. É a parte nobre que muita gente, pelo contrário, gosta da parte de trás do contrafilé, né? Nós temos duas raças aí. A do lado esquerdo aí é um bife ancho de Wagyu, com um marmoreio em torno de 4 a 5. É um marmoreio que a gente acredita que é o paladar do brasileiro, diferente do paladar dos japoneses, que chega aí a 10, 12% de gordura.
O marmorito, nós entendemos que o brasileiro tem um paladar, uma carne extremamente macia, com marmorinho de gordura, extremamente saborosa. A segunda carne é um Angus, 75%. Nós não temos ele 100% no sangue Angus. Trabalhamos com bastante tempo com 50%, hoje já existe o 75%. Não acredito que vamos chegar no 100%, que segundo os pecuaristas, não sei até onde é verdade, mas a gente está comprando a ideia. Devido ao clima, pastagem, alguma coisa assim, ele não tem resistência para ser criado no nosso sistema. Bom, nós falamos de um outro detalhe bem importante, que é o marmoreio. O que seria, vem a ser marmoreio? É a gordura entrelaçada às fibras da carne. Se você pegar, quanto mais gordura tiver entre as fibras da carne, maior é o marmoreio. Quanto menos gordura tiver, menor é o marmoreio. A gordura, apesar de... é uma discussão, né? Se é boa, se é ruim. Até ontem eu vi uma frase no Instagram que eu achei engraçado. O cara fala assim, calma, glúten, você ainda vai ser bom. O ovo falando. Porque o ovo já foi um alimento super... Então, eles falam da gordura, mas eu acho que é sabor. O que dá sabor na carne, pra mim, é uma gordura. Mas é o marmoreio, é o volume de gordura que tem por quilo entremelado às fibras da carne. No meio da carne ali. No meio da carne. Então, é igual o mármore mesmo, né? Você pega o mármore, tem os riscos. Esses riscos são as gorduras que nós chamamos de marmoreio. Uma carne, eu peguei uma carne, mesmo um filé mignon, que quase não tem gordura. Quanto mais gordurinha ali no meio, isso, aquelas veinhas isso, ali, isso, mais saboroso vai ser. É que existe um folclore também, né, Rodrigo? Eu acho, por exemplo, que o filé mignon é uma carne gorda. A carne, para mim, que eu acho mais magra é o miolo do alcatra, que tem miolo. Se você pegar um filé mignon, ele não seria macio do jeito que ele é se não tivesse gordura nenhuma entrelaçada, né? Ele existe uma gordura ali, apesar que ele não aparece tanto. Mas você vê, até você limpar ele e deixar limpinho, tem gordura para todo lado. Kuk, me fala uma coisa aqui, você tem algumas plaquinhas de identificação para os pontos das carnes, é isso? Como que funciona esse sistema? Como com a plaquinha, um mal passado, ao ponto, bem passado e ponto mais. Então são os pontos que o cliente escolhe que a gente coloca a plaquinha para identificar. Às vezes uma mesa com 5 pessoas pede 3 pontos de carne, 2 pontos de carne. Já sai da cozinha, já com a plaquinha espetada. Conforme o churrasqueiro que está lá na churrasqueira, ele libera os pratos, ele libera. Porque você pega um ponto mais ao ponto, às vezes a diferença é pequena visualmente. Se você cortar ela, você vai perceber. Mas para não chegar no cliente e ter essa dificuldade, falar qual que é o mal passado e qual é o ponto mais, a gente solta com as plaquinhas. Incrível, olha, achei as duas carnes muito boas, hein? Muito, muito boas. De fato, lógico que uma mais saborosa, outra menos. Aí eu vou deixar para o público vir aqui e decidir qual que eles gostam mais. Sem dúvida. Mas você tem um Wagyu que tem uma maciez, como você mencionou, realmente tem maciez, tem muito sabor. Mas você tem um Angus também que tem uma textura que talvez, inclusive, seja até mais aceita, né? Hoje ela é o carro-chefe. O Angus é carro-chefe. Mesmo porque é um preço, né? Hoje o Angus hoje, ele já está bem acessível. O Wagyu, eu acredito que vai se tornar, vamos dizer assim, popularizar. Mas é um gado hoje restrito, são poucos fornecedores, são exigentes. Às vezes, quando você precisa, não tem. Então, é uma coisa que ainda está... tá crescendo. Mas eu vou ser honesto, bater no Angus vai ser difícil. Agora, dentre todas as guarnições, acompanhamentos que nós temos, uma me chamou a atenção, que é a batata, soufflé. Né? Isso. Rapaz, que batata bonita. Ela é... Conta pra gente um pouquinho da história dessa batata, que nós já estávamos conversando e você já me falou que tem uma história bem bacana. Hein? Essa batata, Rodrigo, quando nós inauguramos em 2014, ela estava no cardápio e você, né, nós não demos conta de fazer ela. Nós deixamos ela no cardápio um ano e o cliente pedia, não tem. Chegamos a tirar do cardápio. E aí fui em São Paulo, fui no restaurante, pedi a batata. E a hora que vieram me servir, eu falei, eu gostaria de ver como faz essa batata. E me levaram até a cozinha, onde eu peguei o telefone do cara que fritava essa batata. Só frita essa batata no restaurante. É um fluxo muito maior que o nosso, não tenha nem dúvida. E fiz uma proposta para ele vir até Rio Preto ensinar a gente a fazer a batata. Foi quando ele veio. Por incrível que pareça, tudo que nós fizemos, ele fez, a dele inchou, a nossa não. A dele inflou e a nossa não. Mas é questão de técnica, é questão de tempo, não tem como marcar no relógio, é prática isso.
A batata, ela fica com um sabor bem bacana, né? Ela fica leve, né? Fica leve, né? Tem uma leveza, parece que ela é diferente de uma... Não dá para comparar com uma batata chips, né? Porque a batata chips, ela é completamente diferente. Ela fica com a crocância dela, mas você morde achando que vai... Tá cheia e, na verdade, ela tem... Tá vazia e tem uma leveza muito grande, hein? Olha, muito saborosa. Eu montei uma cozinha para isso. Eu tenho um fogão para ele, as panelas dela, a fritadeira dela, tudo separado para ela. Muito bom, Cook. Olha, já gostei. Começamos com chave de ouro já. Opa! Não é? Mas não saia daí que já estamos de volta. Esse prato aqui é lindo, hein? Esse é um bacalhau que nós já tínhamos conversado, que eu falei que a gente voltou fora da carne, onde nós temos bacalhau, camarão, frutos do mar e os peixes também, que é o abadejo e o salmão. E a gente, mais uma vez, veio para o bacalhau. Tem alguns restaurantes tradicionais de bacalhau em Rio Preto, mas onde a gente fugiu um pouquinho do tradicional. É um prato hoje simples, mas é bem apresentado, você vai ver que é saboroso. Onde nós usamos só o lombo, só uso o lombo mesmo do bacalhau. É um tomate confitado, uma batata rústica confitada. E a diferença é que os legumes embaixo, a abobrinha, a berinjela e o pimentão, são grelhados na parrilha da carne. Então ela pega esse gosto da parrilha, esse gostinho defumado, e confitamos o bacalhau em 100%, azeite 100%. O Cook, me fala uma coisa, o bacalhau confitado, o que vem a ser o confitado? Nós tiramos o bacalhau, desgelamos ele, deixamos correr a água, cobrimos ele de azeite e cozinhamos em baixa temperatura. Uma dica que a gente dá, às vezes, se a pessoa quiser fazer isso em casa, quando você coloca o bacalhau, não sei se você usa essa técnica, mas essa técnica é meio de caipira aqui, né? Você coloca o bacalhau e por menos água que ele tiver, ele vai ter água. E que você deixa em baixa temperatura, o azeite fica meio branco, fica aquela fervurinha, parece que você percebe que tem água no meio. E a hora que para aquela aguinha lá, que ele fica transparente, é o ponto que a gente acha que ele tá bom já. Ô, Cuca, é lógico que a técnica, né? São várias. Hoje em dia a gente não tem uma técnica única, né? Temos várias técnicas para fazer a mesma coisa. Essa técnica deixou o bacalhau assim bem azeitado mesmo, né? O confit, a gente percebe que o azeite, ele entra mesmo. Entrelaçou com o peixe. E aí nós vamos voltar naquela conversa da carne com a gordura no meio. No caso aqui, como a técnica faz com que o azeite entre, no dessalgar ele, né? Porque quando você salga, você tira todo o líquido, tudo, né? Então a intenção disso é umidificar, é deixar ele úmido mesmo, né? Deixar ele molhadinho de azeite, não de água. Aqui eu tô vendo que você trouxe alguns legumes que foram feitos na parrilha, que é a tua técnica mais utilizada. Sem dúvida. São duas perguntas, na verdade. Como que é feito essa técnica? Quais as dificuldades, né, que você tem nessa técnica? E como que você faz para diferenciar os tipos de carne num grande movimento que você tem aqui, para diferenciar os pontos dentro da, quando a carne está em cima da parrilha? Rodrigo, tudo que eu volto a dizer, é experiência, tá? Hoje, vou ser honesto para você, eu posso pôr 50 cortes de carne em cima da grelha sem pedir 10 pontos, 5 pessoas com cada ponto diferente. Eu sei, tem pontos da grelha que o senhor, onde a carne vai chegar mais rápido. Por incrível que pareça, não é onde está a brasa. Você sabe onde chega mais rápido, onde chega, demora mais para chegar. Você entendeu? A altura da grelha é um padrão que, quando vier aí, falou tem que ser X a altura. Eu falei, mas por que isso? Se eu pôr um centímetro, mais centímetro. Não falou, não, é isso. E aí você começa a vasculhar, né? Na internet, os caras realmente tem uma medida exata. Mas o quadrado lá da grelha, onde está a grelha, os pontos que você quer, se você encher de carne lá e pedir para soltar mal passada, ponto mais, ponto menos, tudo, de cada ponto da grelha você tira um pedaço que vai estar no ponto que você quiser para soltar tudo juntos.
Porque ela depende de onde você põe a brasa. É, mas eu volto a dizer, você conhece a grelha, assim, do mesmo jeito que você conhece a sua mulher, que você conhece o teu carro, você muda no teu carro, você sai dirigindo, você muda no outro, pode ser igualzinho. A embreagem é um pouco diferente, o freio é um pouco diferente, o volante não ajustou no meu pé, o banco não tá no... Então, é questão de prática isso, não tem como eu te falar. Mas que a grelha fala que a gente fala. Uma coisa que eu falo, Rodrigo, até vai uma dica, viu? Isso é uma dica da gente. Carne não aceita remendo. Se você chegar para mim e falar assim, eu quero uma carne ponto e eu te mandar ela mal passada, não volta ela para a grelha, não. O cliente chegou e falou, não é esse ponto que eu quero é o ponto que eu pedi, faz outro bife para ele. Ela perde, ela desidrata, perde não sabor. Não adianta, ela perdeu temperatura, ela veio para a mesa, demorou para voltar lá, ficou 5 minutos. Não, e se você for seguir a risca que é uma proposta da nossa carne uruguaia, é completamente diferente o ponto dele do ponto do brasileiro. Mudando de assunto aí, mas continuando na parrilha, e fazer os legumes na parrilha? Como é fácil fazer, é simples? É da mesma forma da carne, ele gruda, tem o risco de grudar, não. Você tem alguma técnica? Ele é normal, legumes ele aceita mais, tem os pontos, né? Por exemplo, a berinjela é um negócio que chega mais rápido, o pimentão demora mais, a abobrinha um pouquinho mais, então, mas esses são pontos que você vai adquirindo com o tempo. O único que te dá trabalho, que chega muito rápido você bobear, é a berinjela. O resto é normal, não cola, não gruda, não faz nada. Olha, o prato está realmente sensacional, muito gostoso. No ponto, o bacalhau é delicioso, com uma textura boa. Os legumes, tomate confitado, por exemplo, que é difícil fazer porque ele estoura, né? Então é difícil manter. Baixa temperatura. Baixinha temperatura ali, feito, tá no ponto. E o legal dele é estourar na boca, né? Então tá no ponto correto. As batatas estão no ponto correto. Tá um prato legal. Incrível. Contente. Parabéns. Vindo de um professor é bom, hein? Imagina. Tem uma sobremesa também aí que eu fiquei sabendo que é deliciosa, hein? É. Aí está a panqueca, Rodrigo, um doce de uma panqueca de ovo, né, como todas, um doce de leite uruguaio, um sorvete de creme e uma calda de laranja com um pouquinho, um toquezinho de controle. Lindo prato, hein? Lindo mesmo. Cookie, enquanto eu vou comendo, né, saboreando essa delícia aqui, me fala um pouquinho da sua adega. Nós vimos que tem uma adega bem bacana e você estava me contando que tem alguns vinhos bem especiais, né? Nós temos alguns vinhos na adega especiais, sim. Nós temos hoje, acho que é a única adega que existe, o Barca Velha, que é um vinho português, a Casa Ferreirinha. É um vinho com preço elevado, mas é um vinho de qualidade também sem comparação. Nós temos o Peramanca, temos o Alma Viva. Temos alguns Brunello de Montaltino, um vinho que hoje vende bem também, que a gente tem, que é um vinho muito legal, que é o Primitivo de Mandúria. Então nós temos uma adega desde os vinhos que parte de R$ 69,00 até vinhos de R$ 4.500,00. Olha, sobremesa incrível, enorme. É, isso, isso é algo que eu notei nos pratos, né, do El Toro, são todos bem servidos, né? Isso foi uma proposta desde o começo, né, Rodrigo? A gente vê cada bife desse daí gera em torno de 350, 380 gramas. Desde o começo a gente tem essa... Tudo que é bem servido. Não tem nada que a gente faz para ficar desejando ainda nada. É muito bem servido. Tanto no outro restaurante também a proposta é a mesma coisa. Isso está no DNA da família El Toro. Ser bem apresentado e bem servido. Muito bom. Cookie, quero te agradecer. Realmente aqui fechamos com chave de ouro. É. A sobremesa deliciosa. Da cor de ouro, né? Com certeza, né? Até a cor de ouro, né? Doce de leite maravilhoso, né? Uruguaio mesmo, né? Isso, doce de leite com um sabor bem com gosto de doce de leite das sobremesas uruguaias, né? Claro, veio de lá, né? Lógico, não temos que... Só tenho a agradecer. Imagina, foi um prazer, espero que foi satisfatório o programa aí, espero que a gente conseguiu passar alguma coisa do que a gente vem aprendendo
A gente é novo ainda, acho que a gente tem muito para aprender, mas é um prazer sempre receber vocês aqui, tanto aqui como na outra casa. A gente está sempre à disposição. Obrigado mais uma vez. Certamente aprovado. E olha, quero voltar para provar aquela sobremesa que você me mostrou, daquela bola de chocolate derretendo ali, hein? Não, vamos sim. Quero só ver, hein? Bom, esse foi de Chefe para Chefe de hoje. Espero que tenham gostado e não deixe de nos seguir na nossa rede social. Até o próximo programa.